Joga no chão. Põe no chão. Sim, joga fora. Levei a nictamina do ouro. Puxando a mesa. Tá assustado? Quer tirar uma foto? Vai lá, a gente já pode tirar uma foto. Eu tô filmando. Ah. Tudo bem? Voltei. Esse quadrinho escondido, mas tudo bem. Ah, deixa eu ver a mesa. É. E o João Paulo, por tudo, por ter dado espaço, por ter me levado, por ela fazer minha maquiagem, fazer meu cabelo, me preparar inteira, né? Queria agradecer minha prima e minha prima Ana Lúcia e minha tia Zezé, por ter preparado tudo, ajudado minha mãe a fazer as coisas. Agradecer o meu tio Silvinho, que ajudou em tudo, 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 né? O Mezenga, né? Minha mãe, agradecer minha mãe, meu pai, meu irmão e a Sabrina, namorada dele, por ter ajudado em tudo lá, não ter contado nada pra mim, tudo segredo, né? Eu não desconfiei de nada e tal. Queria agradecer muito minha mãe e meu pai, né? Por tudo, tudo, tudo.
Eu amo muito vocês. Então é isso. Um beijo. Muito obrigada por tudo.